cidade de Guanambi tem muitos coqueiros. Lá o pessoal trepa bastante? Realmente tem muitos coqueiros. Se o pessoal trepa ou não, aí eu já não sei. O ônibus da delegação fica sem bateria. Vossa Senhoria faz uma chupeta pra galera? Eu levo pro mecânico lá, ligo pro mecânico na hora e ele resolve o problema. Quando morou na Bahia, você caiu de boca numa pitomba? Eu não, eu caí de boca na água de coco e outras coisas, na pitomba não. Para os botafoganos, é prazeroso ficar à frente de vascaínos? Sempre, né? Opa! Exatamente. Quase prazeroso. Não, eu sou zagueiro, sempre fico atrás ali. É doloroso. Nada, eu encaixo bem ali, mas... Sendo um zagueiro viril, você costuma endurecer para os adversários? Não, eu costumo ficar bem atrás ali, encostar bastante. Tô com medo de quebrar de novo aqui. O zagueiro moderno pega firme e ainda faz a penetração? Chega junto, sempre junto. Procura nunca deixar o espaço. Colegas de equipe normalmente são muito solidários. Se sai um pau, você vai pra cima? Eu não. Procuro ir separar e ficar tudo na amizade mesmo. Mas se o adversário vai pra cima, o senhor se vira? Eu não. Não me viro não, fico de frente mesmo. Certo. Alex, quando sua namorada vai sozinha a uma festa chique, você deixa ela colocar um tubinho? Não deixo nada, fico sempre do lado dela e acompanhando em tudo. E finalmente, se o procurador agita bem o negócio, o senhor molha a mão dele? O procurador é só para acertar os contratos e pronto.